Avenida Guarulhos, 3.943. A gente encontra Demel Ferramentas, desde 1895, 117 anos. Cara, nem seu avô. Só tradição. Nem seu avô, né? Não, é muito tempo. Bisavô, tataravô e tá aí, ó. É muito tempo. Muito tempo. Agora é um mega presente, tá em Guarulhos, uma loja. Guarulhos. Com esse suporte, com essa... com tudo que você precisa. Isso, tá ajudando a cidade, né? Ajudando a cidade a crescer cada vez mais. Realmente. Vamos falar nisso, o que você aprontou essa semana? Serra Mármore Maquita, modelo 4100, R$199. R$199? R$199. Parcela também? Três vezes sem juros. E pode agora, vir. Ó, esse aqui, qualquer criança mexe. Criança melhor mexe. Que pincel, que rolinho. Meu, você pinta tudo. Textura, facinho de pintar textura. Você não fica com pincel, passando o pincel. R$199. Marca BR, muito boa. E esmeril, para finalizar? R$79,90. Ecofer, moto esmeril, já vem com rebolo. Tudinho, facinho. Passa o telefone. 2304-2440. Endereço? Avenida Guarulhos, número 3.943. Fala de Demel, são os melhores há muito tempo. Muito mais de quantos anos? 117 anos. Pode, exato, 117 pode confiar, anos. Não pode falar mais nada, pode confiar. Não, mil anos. Fechou.